age com rapidez e após que os pais... Nutella P-Red, o recheio único de Nutella, com wafer leve e crocante, pronta pra saborear. De uma forma detonando também. Headspace custam entre 5 e 20 mil dólares. As peças dedicadas vai custar uma boa grana. Claro, o adolescente mereceu por atirar água em outras pessoas sem pensar. Já esse próximo corredor tá com a muito devagar. O cara é um verdadeiro mágico. Ele transforma ouro em prata bem na frente dos seus olhos. Antes da hora ao cruzar a linha de chegada, enquanto corria em um triatlo na Espanha. Mateu passou meses treinando, mas a sua comemoração precoce lhe custou a vitória. E no futuro eu tenho certeza de que ele vai guardar as celebrações para depois de ganhar, que nem essas atletas. Pra mim, dançar nessa sala cheia de atletas olímpicas animadas seria um sonho que se torna realidade. Mas quando o time de hóquei de campo da Argentina chegou à final das Olimpíadas de 2020 e arrastou uma das zeladoras do estádio para comemoração, a introvertida faxineira morreu por dentro. Em defesa da zeladora, as atletas tinham acabado de sair de um jogo. E é difícil se divertir quando você sente o cheiro de suor de alguém, mesmo que seja o seu próprio. Bem que eu ouvi alguém dizer, as atrações do Coachella esse ano fedem, só não achei que era literalmente. Infelizmente, essa garota esqueceu de levar desodorante quando foi ao festival Coachella. Esse vídeo fez parte da transmissão oficial do festival, então esse momento cringe aí foi transmitido pra todo mundo. E embaraçou, mas pelo menos ela era só uma espectadora, e não tava no palco durante um momento desconfortável. A apresentação escolar desse garoto foi interrompida por uma corrente de balões. Ele tentou de tudo para afastar aquela coisa irritante do rosto, mas as forças da estática estavam contra ele, levando a um confronto hilário, em que no fim o balão venceu. O garoto ficou preso numa posição ruim pelo resto do concerto, mas pelo menos ele não estava literalmente colado no lugar, que nem esse cara.